Para mí ha habido jugadores sorpresa en las regiones. No esperaba ver a Moncho posicionado tan bien y ganando varias semanas y siendo número uno en punto. Sabíamos que era un jugador fuerte, pero realmente ha mostrado mucha superioridad frente a sus contrincantes. Y también hemos visto muy buenas cosas de parte de Chile con Sorohaki, que también es un jugador medianamente nuevo y que se ganó la primera fecha de la Liga Latina. Acho que a grande história realmente é a Baca, né? A Baca era uma jogadora que não fazia parte do nosso competitivo, estão figurando vários top 8 e crescendo dentro da competição, dentro do jogo. Certamente a gente pode ficar de olho aí no Sangue Frio, né? O Sangue Frio é um cara que atualmente é considerado o melhor jogador do Brasil e a gente tem que ficar de olho nele porque o cara é monstro. Super surpreendido com o nível que está tirando o Yadriel Boom, imparável com esse Cotalcán. Illuminati, a pesar de que no se dé a conocer mucho, o sea, no participa mucho en los torneos, él es el jugador que veo más fuerte, o sea que sí. O nível brasileiro bate de frente contra qualquer país e é isso, a gente continua evoluindo cada vez mais. A gente hoje tem uma grande cena, com grandes números, com grandes jogadores. Do lado de México, sabemos que aí Scorpion é imparável, nadie pode com ele, esse jogador é... Es increíble. Entonces, hay gente buena que tiene potencial, pero le faltan esas ganas de querer seguir mejorando. Entonces, siento que todavía podría subirse el nivel. Pero realmente grandes cosas de parte de Her, precisamente de Argentina. Yo espero del lado del sur que Hellraiser, que llegó a la gran final de la última semana, siga sorprendiendo. Sé que tiene mucho potencial. Eu acho que a introdução, né, da Custom Variation no Mortal Kombat 11 foi muito positiva, né? A gente deu aquela chacoalhada que a gente tanto pediu no meta atual. Isso ha favorecido muito o personagem e ha favorecido também as pessoas. As pessoas pediam muito ter este campo aberto de poder fazer o que eles quieran com seus personagens e aí lo tienen. Ahorita que já vivi um pouco mais isso, a verdade, sim, se me hace divertido por certos personagens. Você pode nas custom usar essa criatividade e usar coisas para counterar em vários matchups. E abre um mind game muito interessante, que é muito bem-vindo aí no competitivo. Eu tô bem confiante atualmente, eu ando treinando bastante para isso. E é um sonho meu representar o Brasil. Ahorita minha única forma de treinar é jogando com meus amigos quando estão conectados. Era um sonho para mim que agora está hecho realidade. Que digo que a comunidade tem que aproveitá-lo ao 100%. Ha sido una experiencia realmente increíble, yo lo he pasado muy bien. He visto grandes peleas, grandes reverse trio. Súper sorprendido con todo el nivel que están tirando los muchachos y cada semana es impactante. La oportunidad que está siendo dada para a gente está sabiendo aproveitar y colocando un grande show de Mortal Kombat 11 para el mundo ver.